beiras, com as beiras de lama, nós identificamos também aquisições de livros e aquisições de serviços advocatícios e prestação de outros serviços de consultoria que estavam estão com fortes indícios de que os serviços não foram devidamente prestados. Então, tudo isso convergiu para a fase atual, que pode, provavelmente vai, abrir novas fiscalizações, novas possibilidades de ter novos autos de infração, tanto em empresas quanto em pessoas físicas. Né? Após a análise dos documentos, nós vamos identificar as novas fiscalizações. Esses autos podem ser efetuados por três motivos, basicamente. Ou por movimentação financeira incompatível, em que nós identificamos podemos identificar depósitos e, se as pessoas não comprovarem a origem desses depósitos, são lavrados autos de infração. Por acréscimo patrimonial é descoberto, ou seja, pessoas que adquiriram bens e não tem como comprovar de onde veio o dinheiro e não declararam esses valores para a Receita Federal, então pode ser lavrado auto de infração. E também por pagamento sem causa. Né? Se uma pessoa jurídica recebe um dinheiro através de uma transação que não está bem demonstrada e efetuou pagamentos que não tem uma causa verdadeira, nós podemos também lavrar autos de infração. Então, a Receita Federal atua a partir desses pontos aí. Minha primeira pergunta é o seguinte, por enquanto a delação é só do Ivanildo ou existem mais delações? E se toda a delação do Ivanildo, essa que vai ser disponibilizada, já foi finalizada ou ela contribuirá para outras investigações, inclusive para pessoas de foro privilegiado, que são investigadas nacionalmente na questão da JBS? Nesse momento da investigação, só fomos procurados por uma pessoa, o senhor Ivanildo. Foi analisado se essa delação realmente traria benefícios à investigação. Se analisou que sim. É importante